distante de mim. Diz que não quer me ver, mas a saudade é tanta que sonho com você. O interfone toca, vou correndo atender. Com tanta alegria, pensando que é você. Mas quando o porteiro fala, eu tento entender. Chegou a encomenda, precisa assinar, você tem que receber. Eu penso quem será agora, ela foi embora e não vai voltar. Será um antigo sócio pra falar de negócios, pra me visitar. Mas quando cheguei em minha porta, pra minha surpresa, parecia polícia. Era oficial de justiça com divórcio na mão pra me assinar. O interfone toca, vou correndo atender. Com tantas alegrias, pensando que é você. Mas quando o porteiro fala, eu tento entender. Chegou a encomenda, precisa assinar, você tem que receber. Eu penso quem será agora, ela foi embora e não vai voltar. Será um antigo sócio pra falar de negócios, pra me visitar. Mas quando cheguei em minha porta, pra minha surpresa, parecia polícia. Era oficial de justiça com divórcio na mão pra me assinar. Era oficial de justiça com divórcio na mão pra me assinar.